nos anos 60 com o Marton. Marton, me conta sobre esse ambiente dos anos 60. A década de 60, ela tem uma influência muito forte com uma coisa, com a questão orgânica. Nesse ambiente, eu trouxe um pouco de Oscar Niemeyer com essa estrutura arquitetônica e sinuosa, é uma questão sinuosa. E um elemento vazado que existia muito nessa época, que tinha luz, que é o Combogó. Ele entra como elemento de iluminação, essa estrutura toda construída com uma madeira que remete, na verdade traz o jacarandá da Bahia, que era muito utilizado para fazer madeira pela resistência do material. O paisagismo que começa a aparecer nessa época, na década de 50, com o Burle Marx, e os grandes marceneiros, que não eram chamados de designers, esses designers como Sérgio Rodrigues, que começam a desenhar as casas, eles desenham os interiores inteiros. Nós temos casas hoje no Rio, ou mesmo em São Paulo, que foi todo desenhado por esses dois grandes mestres do design. Só que com o paisagista Alex Hanazaki. Alex, me fala, a partir de quando o paisagismo passou a virar um negócio, realmente? Paisagismo é uma arte milenar, tá? Nós estamos falando que existe paisagismo há milênios de anos. No Brasil, especificamente, é uma profissão muito recente, tá? É uma profissão que, apesar de a gente ter tido um grande nome representando essa arte no Brasil, expondo esse trabalho para o mundo inteiro, que foi o Roberto Burle Marx, a gente está falando de uma área ainda muito recente, comercialmente falando. Tá? Quando foi que o Burle Marx começou a difundir essa história do paisagismo aqui no Brasil? O Burle Marx veio junto com Oscar, veio junto com a Lúcio Costa, na época de Juscelino, com os Jardins Elaborados de Brasília. E aí virou uma profissão, de repente, mais profissionalmente falando, tá? E mais comum para as pessoas. Eu estou aqui agora com a Silvia e a Amélia do Núcleo de Decoração. Gente, contem para mim o que é o Núcleo de Decoração, né, para eles entenderem. O Núcleo de Decoração é uma associação de lojistas voltados para a decoração e arquitetura de interiores. Então, acho que é legal a participação do Núcleo hoje aqui para mostrar um pouco de como que a decoração virou negócio. Agora, Amélia, você estava me contando que você trabalha com mobiliário, né? Passeando pela mostra, e quais foram os móveis que mais te chamaram a atenção? Eu acho que, assim, na década de 60, os móveis do terreiro, o novo uso da madeira, por exemplo, o jacarandá, que é uma madeira brasileira e que todo mundo conhecia por móveis super pesados. Então, terreiro, Sérgio Rodrigues começaram a pegar essa madeira e fazer um móvel com um design moderno, totalmente brasileiro. Acho que foi assim, a década que começou o design no Brasil e com nomes super fortes que estão aí até hoje. Agora você, o seu gosto pessoal, Amélia, quais são os móveis, qual é a década que você mais gosta na questão de mobiliário? Ah, eu gosto dessa década de 60, gosto muito. Eu acho que é aquela história de você ver uma cara nova em materiais que já eram usados. Então você pega aquela mesma coisa pesada, antiga, e de repente começa a ficar super leve na mão de pessoas que não tinham estrutura nenhuma, né? Eles tinham oficinas para trabalhar com poucos recursos e faziam peças maravilhosas. Estou aqui com a Denise, a responsável pela idealização aqui do evento, Denise. Idealização, né? Na verdade, o Marton criou esse projeto e a 100%, que atende a Editora Globo, foi convidada para viabilizar, realizar, como a gente fez a festa da Ken, enfim, como a gente faz os projetos. Agora, Denise, eu tô vendo que você tá num vestido modelito 60. Os anos 60 é a década. Ao Oscar Niemeyer, né? Na verdade, assim, é uma coisa bem. Porque aí a gente brinca mesmo, né? A gente vai, procura se vestir. Eu tá combinando com o ambiente aqui, né? Essa montagem aqui pra gente foi incrível, porque assim, essa montagem foi até 3:30 da manhã. A empresa de cenografia
Foi incrível, eu não estava aqui, mas assim, os rapazes, os meninos contaram, as meninas subindo para poder, porque foi colado um a um, né?